Yo había matado como 6, Mika había acabado de tirar un par, pero no mató, creo. Nos quedamos, no, la zona nos cortó re choto otra vez y cagamos, ¿no? Usted quiere hablar español perfectamente como yo, es muy fácil. Mira que acá atrás venía gente. Ah, en la casa lá na frente, lá em 255. 255? Quase no morro, alto do morro. Sim, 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 sim. La moto, la moto. La moto, la moto. Acá. A granada, cuidado. Cuidado. Como en el bañito. Ahí, ahí, mátalo, mátalo, mátalo. ¡Ah! Acabó la balita. La bala, acabó la bala. Eu sou burro, né? Eu sou burro. Estou solo? No, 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 no. A ver, te da mal. Shenjito, Shenjito. Socorro, venga, venga, venga. Venga, venga. ¡Ah! No, no, no creo. Yo voy ahora a matar todo el mundo con un tiro só. Igual a Deadpool. Oi, sou eu. ¿Dónde estás? Ahí, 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 ahí. ¡Ah, un porco! ¡Ay, hermano! ¡Ah, muy buena! ¡Un porco! ¡Ah, pobre vídeo del capítulo! ¡Tiró unas bombas! ¡Agüera! ¡Atrás del muro! ¡Tiró unas bombas! ¡Ahí, ahí, ahí! ¡Ahí! Azaco, vamos, Azaco. E aí, manos? Olá, manito. Ei, boludo. Olá, mano. Sopa dos macacos. Sopazinho, macaco. Sopazinho, macaco. Aqui nem o vírus quer bater, porque nem ele a gente conhece, né? O cara já vive isolado, né? O que é uma quarentena? Pois é. Agora que deu essa quarentena, que eu fico com vontade de sair, cara. Deus do céu. Tá nos olhos. Explodiu na virilha. Morreu! Cor de rosa lá. Deitou, deitou. Cor de rosa deitou. Cadê os caras? Morreu. Matou o outro? Tem mais, hein? Ficou direto. Ah, tô vendo. Eita! Ah, tô vendo. Bom, arriado, hein? Certei no sua casa dele. Tá assombrada. Você ouve passos. Aí, o cara aqui! O cara com a panela aqui de mim. Filha da puta. O cara me matou com a panela. Que nubada, velho. Escutei o passo e eu falei, pronto, os caras estão aqui, né? E tava mesmo, só que eram outros caras. Mata 6 e ganhei pra nós. Morreu! Aqui. Ah! Morreu! Opa, o cara já até marcou já, ó. É lógico, né, pô? Aqui é pro play. Não, quando coloca sniper no nome, aí pode esperar já. Você tá me chamando de ruim assim na minha cara? Na minha cara? Tem uns caras com a mesma ideia que nós, hein? É porque isso aqui é jogada de top player, né, mano? Vamos nesse cara que pediu o airdrop aí, porque ele é ruim. Deixa ele, você vem tirar na hora. Música.
Fala, José Bezerra. José! Brincadeira, brincadeira. Brincadeira. Nada de fogo amigo, tá? Olha o cara lá, correndo mesmo nessas pedras, né? Olha lá o cara correndo lá. Morte. Acertei nele. Tem outro na casa à esquerda ali na rua, ó. Cadê ele, cara? Ali, ó, na janelinha. Mas olha o cara, cara lá, ó. Achei ele. Acertei na testa. No N. Ai, caraca. Ali? Ele ainda não te viu. Nunca viu. Acertei na cara dele. Aí, acertou. Agora derrubou ele, não. Acho que derrubou ele, né? Pô, o cara para no meio do bagulho pra se curar. Não, olha lá. Dois, três tiros. Ah, não tem jeito, o cara não morre, não. Olha lá pra você ver. Não, o cara não pega tiro. Olha lá. Ok! Agora todas as peças se fecharam. Tá de rocker, mano. Ah, filha da mãe. Na cabeça, ó, quer ver, ó? Tá tirando tudo. You know what to do with that big fat butt. Quero. Olha lá, não tem jeito não, os caras não morrem. Quero. Desce até dormir. Adiós, amigos.